Olá, turma! Como vai você? Tudo bem? E aí? Vocês que adquiriram o curso online Os Segredos da Pintura com Maneco Araújo, vocês já estão estudando aí? Então, vamos lá. A primeira pergunta. O nome é Eliane. Cidade é local Paraná, tá bom? Vamos lá. Paraná. Gostaria de saber por que algumas telas que compro acabam empenando. Gente, isto é realmente algo que vocês têm que prestar bem atenção na hora que for adquirir telas para pintar, tá? Geralmente, as telas são feitas de madeira, né? Tem um chassi atrás. E muita gente quer dinheiro fácil, às vezes cobram um valor da tela absurdo e usam material de péssimo, né? Material péssimo. Então, toma cuidado, verifique se é pinos, verifique qual é essa madeira que está aí, né, como suporte da sua tela. Porque dependendo da madeira, pode ter certeza que ela vai empenar com o tempo, tá? Outra coisa, tem fabricantes também que colocam uma madeira muito fina, né? Às vezes também pinos, geralmente as madeiras são pinos, tá? Mas tem pinos tratado e outros não. Então a gente tem que prestar bem atenção, hoje a gente vai comprar a nossa tela, tá? Se uma tela, dependendo do tamanho dela, a madeira teria que ser mais grossa e teria que ter o suporte atrás para que ela não empene também, né? Para que ela não quebre. Porque se a madeira também for fina, ela vai empenar ou pode até quebrar. Então a gente tem que verificar muito bem quando for comprar uma tela. Tem pessoas aí que eu vi aí na internet, gente, comprando telas, tá? Via online. Tudo bem. Tem empresas ótimas. Se você é um fabricante de telas e está me ouvindo agora, entre em contato com a equipe Maneco Araújo, tá? Vamos aí negociar e vamos... como que eu digo, Rafa? Vamos fazer negócio aí. Vamos divulgar o seu ramo aí, tá? Com os nossos alunos online, né? E eu quero verificar se o seu material é de qualidade, porque tem muitos alunos comprando materiais online, as telas online, sem verificar pessoalmente, pegar na tela ou saber, né, a descrição da tela, que madeira foi feito, que pano foi feito, ok? Então, tomar muito cuidado com isso. Vamos lá, pergunta 2. O nome é Eliane. Local Paraná, tá? Gostaria de saber por que pintar em placas de madeira é mais fácil. Na verdade, Liane, eu não acredito muito que seja mais fácil ou difícil, não, tá? A questão toda é que quando você está pintando numa madeira, dependendo, né, como que é a madeira também, tem todo um tratamento que você deve fazer. Talvez você esteja achando que é mais fácil porque ela é mais lisa e o pincel corre. Mas você aí, eu não sei se você está fazendo curso online, né, com Maneco Araújo. Você viu aí que existe o tratamento da tela? Mas esse tratamento da tela, essa aula, ela é gratuita, ela está aí no YouTube. Depois você verifica. Tratando uma tela com Maneco Araújo. Eu uso gesso acrílico. E o lixo, então tem todo o processo, tá? Trabalhar em madeira é muito bom, mas depende da madeira, né? E toda madeira tem que ser tratada antes. Pode ser com gesso acrílico, pode ser até com a tinta acrílica pura, tá? Dependendo do que você vai fazer. Agora o nome. Fala um pouquinho mais alto. Eline Viana. É Eline mesmo? Eline Viana Menezes. Local
Gotesburgo, Vasta, Gotland, Suécia. Gostaram aí, né, do meu... meu sotaque. A questão é o seguinte, eu acho que a equipe me sacaneou com esse nome, foi? Só para rir um pouco. Agora aqui, ó, como utilizar os solventes e secantes na medida certa, para que não danifiquem a pintura e nem a tela. Muito importante isso, gente. Como utilizar os secantes na medida certa. Eu vejo muito erro nessas questões. Porque um dia falaram o seguinte, que tem que ser a quantidade de secante, uma quantidade de óleo de linhaça, uma quantidade de solvente, e vai pintando a tela. Não é dessa forma que funciona. Por isso nós temos aí os nossos cursos online, tá? Para ensinar você que muitas vezes você nem precisa diluir sua tinta. Você vai diluir sua tinta com determinado ponto, com determinada forma, tá? De pintar, dependendo do seu estilo, dependendo do que o quadro está precisando, você vai diluir a tinta sim. Mas o secante cobalto é uma substância muito forte. Então, a quantidade, quando você for usar o óleo de linhaça, você pode colocar umas 2, 3 gotinhas, tá? Uma quantidade mínima. Porque realmente o secante tem que tomar muito cuidado, porque se colocar muito secante, vai rachar sua tela. E trabalhar muito com secante não é bom, tá? Com a toxicidade do produto. Então toma muito cuidado, tá bom? Mas essa quantidade para se pintar, isso é muito relativo. Porque muitas vezes nem se usa nem óleo de linhaça para pintar. A gente usa a tinta às vezes mais seca. Então a gente tem que entender um pouco dessas camadas e o processo de pintura, tá bom? Vamos lá? Deixa eu verificar aqui. Sim. Número 4. O nome é Clair José Maia. Local é Redenção, Pará. Ué, tem muita gente do Pará. Que legal, hein? Na minha cidade, na minha idade, 72 anos, ainda é possível aprender novas técnicas? O que que você acha? O que que vocês acham aí? A vida é um constante aprendizado, gente. Vamos aprender com 80, 90, 100 anos. Tudo vai depender de como você vai pensar, como você vai absorver as questões aí, né? Então, e já tem uma pesquisa aí dos cientistas que falam justamente isso, tá? Que a gente tem que parar, né, de pensar que por causa da idade a gente já não consegue mais absorver os conhecimentos. Isso é pura mentira. Conseguimos absorver muito mais, tá? De repente, até mais do que uma criança, um adolescente de 16 anos. Tá? Isso é lenda que se fala. Então, se aprende sim, tá? Se aprende com um bom professor. Isso tudo vai depender do professor, como ele vai passar para você esses conhecimentos, né? E vai depender muito de você em treinar. Você não vai aprender se você não treinar, tá? Tudo na vida é treino, muito treino. Agora vamos lá. Pergunta 5. Nome: Nelly Rosinha Reis. Local: Porto Alegre, tá? Rio Grande do Sul. A pintura é um dom ou qualquer pessoa pode aprender? Aí, ó, como que as perguntas estão interligadas. Qualquer um pode aprender, gente. Qualquer um. Como eu te falei, a questão é como que o professor consegue passar esses conhecimentos, né? Tem muita gente aí que ensina, mas parece que não se coloca no lugar do outro, do aluno. Então acha que o aluno,
né? Tem que absorver aquilo ali com aquelas poucas palavras, aquele ensinamento que muitas vezes falta, né? Então, aprender a pintar, aprender qualquer coisa, gente, é só treino. E querer, eu tenho certeza, se eu te ensinar volume, você vai aprender em menos de uma hora. Talvez a técnica, a parte mecânica, né, que é a de pegar a tinta, como pegar a tinta, como limpar o pincel, que essa parte é só realmente treinando que você vai conseguir. Entenda e depois treine. Treine e treine. Ninguém nasceu pronto. Eu não nasci pronto. Quem viu aí a história da minha vida sabe o que eu estou falando. Agora vamos lá. Vamos mudar aqui. O nome aqui, Dora Paiva. Tudo bem, Dora? Vamos lá. Aqui, é o local Belo Horizonte. É aqui, ó. Né? Belo Horizonte, minha cidade querida. O que você acha de usar glicerina na tinta acrílica para facilitar o manuseio? Dora, vou ser sincero com você e com todo mundo. Eu nunca usei glicerina, tá? Então, eu não posso responder essa pergunta, né? Com certeza. É justamente o que eu não quero. É responder algo que eu não sei. Então, isso não é bom. A glicerina é um produto onde as pessoas usam para muitas coisas, mas na pintura eu nunca usei e eu nunca vi ninguém usar, pessoas aí do meu meio, tá? Então eu não posso responder essa pergunta. Mas pode ser que a glicerina dê algum efeito. Então, testa a pintura, gente. A gente tem que aprender isso. A gente tem que jogar, não pode ter medo de testar, porque é uma alquimia, na verdade, né? Você tem que aplicar ali e ver o resultado. É claro que muitas vezes você vai criar uma técnica diferenciada. Mas outra coisa, tem que ver se essa técnica sua vai durar anos e anos ali na sua tela, tá? Vamos lá. Número 7, Aparecida Felipe Cristiane, né? Cristiane, São Paulo. Ela pergunta, como buscar inspiração? Gente, muita gente me pergunta isto. Como buscar inspiração? A inspiração, na verdade, ela vai vir de onde? Do seu pensamento, da formulação de ideias, tá? A inspiração não é aquela coisa que você está ali parada e ela vai cair do céu. Não. Se você não pensar em arte, vamos falar de inspiração relacionada à pintura e arte, tá? A inspiração, ela vai ser construída ali dentro do seu cérebro através dos seus pensamentos. Você tem que pensar em arte, ver arte, tudo é arte, tudo. Que nem agora eu promovi um concurso, né? Pinte um cantinho de dentro da sua casa. É justamente para isso. É para tirar de você aí, que acha que não é criativo, a criatividade. É você buscar algo ali que você acha feio, ou você acha que não, você não deu o valor necessário para aquele canto, mas em uma tela fica a coisa mais linda. Isso vai depender de quê? De inspiração, de formulação de ideias, tá? A criatividade é através da construção de ideias. Então é isso. Procure pensar mais, entendeu? Sobre arte, sobre elementos, luz e sombra, composições. E isso vai se construindo automaticamente. Não fique se martirizando ou
como que eu digo, não fique pensando muito que a inspiração é algo, talvez divino, que vai cair na sua cabeça, porque não vai. Vai depender de você, tá? Vamos lá? Fala agora no Telegram, no workshop. Sim. Ô, gente, ó, nós estamos aí com um grupo enorme, um grupo de artistas maravilhosos, tá? Do Telegram. Vocês conhecem o Telegram? Você? Não? Telegram é um aplicativo muito parecido com o WhatsApp. Mas eu vou te falar o seguinte, eu estava resistente ao Telegram, tá? A minha equipe falou, Maneco, nós temos que passar para o Telegram. Aí eu falei, o que é o Telegram, gente? Mais uma coisa, mas eu estou apaixonado com o Telegram. É um aplicativo parecido com o WhatsApp, mas eu vou falar que é muito melhor que o WhatsApp e muito mais profissional, tá? A nossa equipe está maravilhada com o Telegram, né? Os alunos que estão lá hoje, alguns ficaram meio resistentes a entrar, mas aí viram que realmente é muito melhor, tá? É um aplicativo muito mais leve, tá? É um aplicativo onde a equipe, a administração, vai poder administrar de uma forma melhor, para que não entre pessoas, né, com má índole, pessoas que querem o nosso mal, pessoas que fazem algo contra as regras do grupo. Então nós podemos agora, né, comandar com muito carinho e organização o Telegram. Então você, eu tô apontando aqui porque tem outra câmera aqui, ó. Você que gosta de pintar e quer ir para o Telegram, entre no Telegram, vocês vão amar. Rafa, desliga, por favor, a câmera. Isso, desliga. Com licença, gente. Liga de novo. Ah, isso, é porque ela estava piscando. O link aqui do grupo está nos comentários. Oi? O link do grupo está nos comentários. Ah, tá. O link do grupo, tá, do Telegram, está nos comentários aí abaixo, tá? Deve estar aqui, né? Está aqui, né? Tem uma pergunta aqui do... Tá, faça a pergunta, por favor. A Silvana Pacheco. Sim. Maneco, você usa uma imagem pronta para pintar ou cria uma imagem? Qual que é o nome? Silvana? Silvana Pacheco. Ô Silvana, tudo bem? Obrigado aí por estar aqui com... Repete a pergunta. Tá, obrigado aí por estar com a gente aí. A Silvana pergunta se eu uso imagem pronta, né? Ou eu crio a imagem, né? Para pintar. Silvana, geralmente eu busco uma referência, mas muitas vezes eu faço 90% já, né, da minha cabeça. Eu procuro usar uma estrutura, tá? Exemplo. Eu estou querendo pintar um quadro com cores frias. As cores frias, né, eu já ensinei e ensino novamente. Qualquer coisa, se tiver qualquer dúvida, me pergunte aí no privado ou no grupo, tá? As cores frias são aquelas cores que representam o frio mesmo, como azul, né, branco. Às vezes a cor é quente, a gente esfria ela com branco, tá? Então existem alguns tons frios e quentes. Então o que eu penso? Ah, hoje eu vou pintar um quadro frio. Mas o que eu vou fazer? Eu quero pintar um rio. Mas nesse rio, eu quero que tenha montanhas de gelo. Ok. E eu já tenho mais ou menos a estrutura. O que eu faço? Às vezes eu pego algo parecido com o que eu quero, tá? Vejo e acabo acrescentando elementos àquela composição. Eu tenho que me preocupar muito com essa composição do quadro, tá? O equilíbrio do quadro, as composições em texturas, as composições em cores, tá? E é isso aí, eu sempre tenho uma referência. Geralmente os artistas têm referência. Eu sempre peço aí os meus alunos para quando forem pintar, pegue algo, uma foto mais real. Tenta evitar um pouco pegar de um outro artista para que
você aí, não copie do artista, porque muitas vezes você vai pegar algo que é pessoal dele, ou algum erro que ele cometeu ali, você vai cometer o erro ao dobro. Então, vamos pegar mais fotografia, para a gente treinar o nosso olhar na questão de luz e sombra, cores, tá bom? Então é isso, eu penso primeiro o que eu vou pintar, e depois eu faço uma pesquisa e junto os elementos ali dentro, formando a minha composição. Agora vamos lá? Tem mais pergunta aí? Vou partilhar. Vamos lá, deixa eu ver. Ó, Cabo Frio. Adoro Cabo Frio, viu, gente? O nome é Marta Oliveira de Abreu, Cabo Frio, Rio de Janeiro. Os carioca aí. Vamos lá. Com quem você aprendeu esta arte? Primeiro, tem aí um pouco dos vídeo aí da minha vida, né? Contando todo o processo, desde que eu era criancinha, né? Um ano de idade, 2 anos. Eu via sempre meu pai pintando, né? Mas meu pai nunca chegou para ensinar ali na época, né? Eu era muito pequeno, mas eu lembro ele pintando e eu ali no chão, brincando com tinta e pincel ali, ó. E eu fui crescendo vendo os quadros do meu pai, pois o meu pai separou da minha mãe, eu tive que ter uns 6 a 7 anos de idade, tá? E aí, só que eu via os quadros na parede, né? E com o tempo, meu pai ia me visitar e sempre ele me ensinava ali a desenhar, ou ele me pegava em casa, né, para passear, mas ele sempre estava ali desenhando. Então eu tomei essa vontade enorme de fazer arte, né? Eu passei por alguns empregos, fui até do exército, né? No exército eu também fiz os desenhos para o batalhão, foi muito bom fazer os desenhos para o batalhão, tá? Porque eu ralei muito lá. Mas isso foi muito bom para mim como homem e como ser humano, passar pelo que eu passei no exército. Hoje eu sou uma pessoa disciplinada, que eu acho que a disciplina faz o homem, tá? O homem que eu estou falando é em geral, né? Tem disciplina para tudo. Hoje eu pinto o que eu pinto devido à minha disciplina. Eu não parei de pintar. Por mais que todo mundo falava que isso não era legal, entendeu? Por mais gozações que eu tinha na escola. Na escola até que não, que eles me usavam muito para fazer os trabalhos lá. Mas os amigos em si, porque ninguém acreditava, né? E hoje está eu aqui, ó. Viajei esse país, viajei para a Europa, né? Fiz muita coisa, estou fazendo ainda, porque eu acreditei, tive disciplina, treinei, acreditei. Só isso, não tem mais nada, não é segredo nenhum, tá? E eu quero que você também aprenda. Aonde eu errei, tudo que eu errei, eu transformei em ensinamento, para você não errar também. Tá? Vamos lá? Peraí. Eu falo demais, né, gente? Peraí. Tranquilo? Deu certo? Fala um pouco do workshop. Tava parado? Não. Não. Ah. Teve o workshop que foi sucesso, que vai ter o próximo. Usou o outro. Fala. Ô, gente, o Rafael tá me lembrando. É muita coisa, né? Mas tudo bem. Nós tivemos aí, há um mês atrás, né, Rafa? Há um mês atrás, um workshop online. Gente, foi bom demais. Eu adorei. Esse workshop, eu ensinei algumas técnicas. Foram 3 vídeos. Aí eu resolvi dar um de presente, né? Porque eu acho muito interessante esse vídeo que eu mandei, que foi Folhas e Galhos, que foi um vídeo super legal, com uma técnica totalmente inovadora, né? E agradou muito as pessoas, amaram, fizeram comentários, né? Muita gente que não me conhecia, hoje me conhece, devido a esse workshop. E aí a nossa equipe empolgou, todo mundo está empolgado, querendo fazer um novo workshop, e eu estou fazendo agora a nova aula para esse novo workshop.
Eu não sei quanto que vai depender da equipe aí, né? A direção, para ver que dia que a gente vai lançar esse workshop. Mas vai ser um workshop maravilhoso, porque eu quero que seja melhor do que o passado, né? E o futuro tem que ser melhor ainda. Então vamos aguardar, tá? Quem ainda não é meu amigo, que não está no Instagram, no Telegram, entra lá no link, o link está abaixo, o Rafael colocou, tá? Você vai instalar o Telegram, até no computador você pode, tá? No computador, e você instala aí no seu celular. E vou fazer parte da comunidade Maneco Araújo, tá bom? Eu respondi a pergunta? Respondeu, tem mais uma aqui. Tá. Sonimar. Ele falou que assistindo um de seus vídeos, você comentou sobre o uso de um pincel leque. Quando que usa esse pincel? Tá. Faz a pergunta. É o Sonimar, né? É. Tá. Sonimar, o negócio é o seguinte. É uma história essa questão do pincel leque, tá? Eu tinha um preconceito tão grande com o pincel leque, né? Porque eu via muitas pinturas feitas com pincel leque. E aí, eu achava que estava muito forçado. Principalmente para vegetação, tá? Tanto gramas, tá? E árvores. Eu achava que com pincel leque ficava muito pesado. Só que aí eu vi um artista estrangeiro, não sei se foi o russo, porque os grandes pintores tá na Rússia, viu? Tem muita gente boa na Rússia. Eu comecei a ver que ele usava o pincel de uma outra forma. E aí ele fez uma vegetação que para mim ficou a coisa mais linda. E eu usei esse pincel numa tela minha aí, né? Essa tela é uma tela toda alaranjada que eu tenho. Eu usei muito esse pincel. Mas eu não só usei ele. Usei ele para os detalhes, mas depois eu usei um menor para as folhas. Por quê? Se eu usasse só os pincéis, só esse pincel, a mata fica forçada, a vegetação fica muito forçada. Então eu tenho que saber rodar esse pincel para fazer os matos. Se você faz, imagina, pincel leque, tá? Tá assim. Tá dando para enxergar, gente? Pincel leque. Se você faz mato assim, fica todos os matos para o mesmo lugar, para o mesmo lado, tá? Então vocês têm que tomar cuidado. E com esse pincel você pode usar ele assim, aqui. Então a forma de pincelar, que eu falo, é a mecânica da pincelada, isso influencia muito. Então, eu já estou usando pincel leque, mas raramente eu estou usando, tá? No meu curso online, eu ensino a usar o pincel leque para fazer nuvens. Olha só, nunca eu ia imaginar que daria para fazer umas nuvens tão interessantes, tá bom? Tá bom, outra aqui, a nona pergunta. Thelma Maria Salim Pereira, local Belém, Pará. Por que tem muita gente do Pará, hein, Rafa? Agora vamos lá, pessoal do Pará, ó. Eu quero um dia conhecer, viu? Eu não conheço, não. Você prefere trabalhar com tinta acrílica ou com tinta óleo? Pergunta super interessante. Eu amo as duas tintas, as duas técnicas, e eu misturo acrílica com óleo. Eu pinto o fundo em acrílica e os acabamentos a óleo. Hoje eu estou ensinando muito veladura a óleo em cima de acrílica, tá? Então é isso, eu amo as duas, tá? A acrílica, ela permite que você trabalhe camadas sobre camadas, sobre camadas, espera 5 minutos, mais uma camada, espera mais 5, outra camada, porque é mais rápido você construir um quadro do que a óleo. A óleo, você, para dar uma nova camada, você tem que esperar secar, tá? E a acrílica te possibilita essa velocidade aí, tá? Então é isso. A acrílica e a óleo para mim são maravilhosas, as duas, cada uma com a sua técnica, né? Cada uma com o seu, como fala, a sua forma pessoal ali de ser, tá bom? Minha pergunta aqui. A Andréia Aguilar. Olha, ela perguntou por que que a sua preferência é a natureza. Sua preferência é a natureza. Tá. Andréia Aguilar, meu amor, minha namorada, né?
Por que que a minha preferência é a natureza? Porque na natureza, o próprio nome está falando, é natural, entendeu? A natureza, a paisagem, ela permite, a natureza na verdade não é só a paisagem, né? É tudo. Mas vamos colocar aí a paisagem. A paisagem me possibilita maior, como que eu te falo? Maior técnica, me possibilita usar várias cores, várias pinceladas. E eu sempre digo o seguinte, que se você pinta a paisagem, o resto vai ficar fácil. Se você pinta a paisagem, tá muito bem, o resto é muito fácil. Porque na paisagem tem várias características, né? Tem várias cores, estilos, texturas e etc. Então, e na paisagem tem uma questão que é da liberdade. Liberdade de pincelar. Se você erra ali, você conserta, tá? Isso aí. E composição também. Então, quem pinta paisagem, eu acredito, pode ser que alguns artistas não concordem, mas não tem problema, tá? Mas eu acredito que quem pinta paisagem muito bem, o resto começa a ficar fácil. Até rosto, tá? Até rosto. O único problema do rosto seria o desenho. Mas a colocação de cores, você aprende na pintura de paisagem, tá? Mais uma aqui. A Marilene Correia. Sim. Ela está perguntando se para pintar a folha de coqueiro, ela pode usar o pincel leque. Não, de jeito nenhum, Marilene. Pelo amor de Deus, tá? Você não está falando coqueiro, não. É coqueiro, né? Ou palmeira, que ela é toda assim. Não, não é interessante. Imagina, o pincel leque tem vários tamanhos, tá? É melhor que você venha fazendo folhinha por folhinha. Porque geralmente elas não são paralelas, certinhas. Senão sua pintura fica sem movimento. A questão é essa, aí ó. Sem movimento, essa é a palavra, tá? Sem movimento é aquela coisa ali que fica estática, tudo certinho demais. Então você não cria naturalidade, tá? Muita gente pinta com leque porque está apressado, quer terminar o quadro logo. Mas o quadro fica forçado. Para trabalhar com leque tem macete, tá bom? Então vai com o pincel mais fininho, mais úmido. E vai aí, ó, fazendo folhinha por folhinha. É muito melhor. E apoia, tá? Tá dando para enxergar aí? Eu uso esse apoio sempre, ó. Eu não pinto, nunca pinto com o braço livre. Não tem como. Quando se vai pintar detalhes, só assim, ó. Ok? Agora vamos lá? É, a décima pergunta, hein? É da Madalena Almeida, tá? É de São Paulo, local, eu não sei, nunca ouvi falar nessa cidade, Jales, é? Não sei se está certo não, é São Paulo. Nunca me senti segura para pintar sozinha. O que fazer para perder o medo de pintar sozinha? Essa pergunta é uma outra pergunta que muita gente me faz, tá? É perder o medo de pintar sozinha. Na verdade, só digo uma coisa, segurança. Você tem que ter mais segurança. E para ter segurança, o que você tem que ter? Estudar, aprender. Aí nunca mais você vai ter medo de pintar sozinho, tá? Deixar de depender um pouco dos professores. Eu sou professor há quase 30 anos já, né? Tem alunos que estão comigo há anos e ainda não conseguem fazer determinadas coisas. Por quê? Porque eu estou sempre dando acabamento, estou sempre ajudando, né? Então, procure fazer mais sozinha, procure treinar mais, procure buscar conhecimento, porque aí o medo some, né? O medo é a falta do conhecimento, tá bom? É, tem mais uma aqui, da Andréia. Você acha que a sua identidade tende mais para ser um professor
ou para ser um artista? Ou há uma integração entre as duas? André o quê? André Aguilar. André Aguilar, meu amor. Cada pergunta difícil, hein, amor? É, pode repetir, por favor? A sua identidade tende mais para ser um professor ou para ser um artista? Ou tem como integrar as duas? Ah, eu não sei. Isso é uma fusão. Eu tenho uma fusão de personalidade, né? É, eu não consigo separar a pessoa do artista. Não tem como você deixar de perceber o mundo ao seu redor. As luzes, as sombras, as texturas, né? Muitas vezes falam, nossa, mas o artista é voado, o artista não presta atenção. Mas a mente do artista, gente, as pessoas têm que entender isso, que a mente do artista é diferente. Né? Nós estamos ligados a outras coisas. Ligado à luz, sombra, texturas e etc. Então, é difícil separar, né? Eu não sei se eu consegui responder, mais ou menos isso, né, Rafa? Eu não consigo... É difícil separar, tá? Ser artista e não... E ser... É difícil, é tudo unido, é tudo unido. Agora posso fazer a pergunta aqui? Pode. O nome Rodolfo é a pergunta 11. Olha, Rodolfo de Braga Almeida, local Belo Horizonte, ó. Aqui também. Você acha útil pintar, ensinar e levar o conhecimento da arte a outras pessoas que querem se dedicar à pintura? Se eu acho útil... Muito útil, porque é o seguinte, eu sei o tanto que a arte me fez bem, o tanto que a arte me fez homem, o tanto que a arte me faz caminhar e acreditar em algo. E o que eu quero é o mesmo para vocês, através de técnicas. O que eu posso passar são técnicas. O que eu posso passar é um pouco da minha vida. Hoje, você que está aí pintando, com certeza, muitos de vocês passaram a vida aí trabalhando, cuidando de netos, filhos, né? Eu sei porque eu tenho alunos aqui presenciais também. E sempre tiveram a vontade de fazer o que mais amam. Arte, qualquer um que for. Alguns aposentaram, hoje estão pintando, né? Outros estão vendo que a vida está passando muito rápido. E começaram a pintar. Eu tenho muita gente aí no meu curso online que acharam que nunca mais ia pintar e hoje estão se deliciando com algo, que é a pintura. Pintura salva. A pintura é uma melhor, é considerada a melhor terapia. Tá? Hoje, se você quiser aprender a pintar, você vai aprender. A informação está muito fácil. Através desse monitor, você está recebendo todas as informações possíveis para fazer uma linda arte. Tem uma pergunta aqui. A Vilani, ela viu você falando, ela deve ter escutado você falando sobre que não pode fazer as folhas com um pincel leque, né? Ah. Aí ela está perguntando, então, qual que é a função, para que serve o pincel leque na pintura? Não, na verdade, Repete a pergunta aí. É. Vilani. Vilani? É, para que existe o pincel leque? Vilani está perguntando, para que serve o pincel leque? Gente, eu fazia umas brincadeiras aí, meio bobas, né? Que eu gostava muito do pincel leque para limpar o teclado do meu computador. Porque tirava os cabelos, né? E era muito bom. Para limpar o teclado é muito bom. E eu não, é difícil. O pincel leque dá para fazer muitos efeitos, tá? Eu falei isso num outro Maneco Responde, que é o seguinte, o pincel, gente, o pincel velho, que aquele pincel você ia jogar fora, ele também funciona para alguns efeitos. O pincel leque serve para muita coisa, mas a questão é saber trabalhar com o pincel leque. Nas minhas aulas online, tá? Eu ensino a trabalhar com o pincel leque fazendo nuvens. Eu vou ensinar também aí no workshop,
um próximo workshop que tiver gratuito, eu vou ensinar a pintar árvores e vegetação com pincel leque, tá? E vai ficar natural. Porque muita gente que pinta com pincel leque não consegue deixar natural aquele mato. Porque fica tudo para o mesmo lado. É por causa disso. Fica tudo muito repetitivo, paralelo. Então não fica bom. E outra coisa, tem um pincel leque mais duro e tem um pincel leque com pelo sintético. Então a gente tem que saber qual que é, entendeu? Para que serve o sintético, o pelo mais duro, tá? Mas o pincel leque você consegue fazer arranhuras, efeitos em caixinhas, texturas maravilhosas, tá? Efeito de jeans em caixa de madeira, tá? Agora vamos lá. A pergunta aqui, 12. Não, peraí. É a pintura. Pergunta 12, tá bom? Verena Maria Cruz. Local. Braço do Norte. Existe isso, Rafael? Tá certo? Braço do Norte, Santa Catarina. Gente, Verena, se você estiver aí ao vivo, me corrija, por favor, se é realmente braço ou braco. Eu não sei, depois você me corrige aí, tá bom? É, Santa Catarina, lindo Santa Catarina, apaixonado Santa Catarina, tá? Santa Catarina é um lugar maravilhoso, gente. Eu conheci uma cidade lá, chamado Urubici. Eu dei um curso lá. Que lugar lindo, viu? Mas muito gelado. A Verena, ela pergunta o seguinte: o que levou você a pintar? Esse motivo ainda permanece ou mudou? Verena, esse motivo permanece. É, eu agradeço todo dia em ser um artista, em poder pintar, poder ensinar e levar a vocês todo o meu conhecimento de anos e anos de pintura. Anos e anos aí, ó, pensando, errando, né? E eu transformei esses erros em acerto e hoje eu passo aí para vocês aí praticamente mastigado. Eu sempre falo, eu sempre estou dando pulo do gato. Pulo do gato é aquele detalhe ali que às vezes as pessoas, quando aprendem, pensam assim: por que eu não aprendi isso antes? Uma coisa tão simples. Até o pegar da tinta na paleta, gente, é importante. Não se pega na tinta espremendo. Se você espremer o pincel, a tinta entra para dentro dele. E quando você vai na tela, ela não sai. E aí você vai tentar dar uma pincelada e acaba ficando aquele borrão. Então, até a forma de pegar a tinta, largar a tinta na tela, é um detalhe importante. E isso eu aprendi errando. Deixa eu ver aqui. Então tá, eu respondi, né? O que levou a pintar, né? O que levou você a pintar? O que me levou a pintar simplesmente foi a beleza da arte. Isso. Meu pai pintor, minha mãe também artista, né? Então, o que me levou a pintar foi isso. E descobri que não tem coisa mais linda no mundo do que você representar a beleza de Deus em um quadrante. Tá? Obrigado aí a todos vocês. Tem uma pergunta aqui. A Maria Aparecida, ela está perguntando qual a cor mais certa para a água quando ela aparece em uma paisagem. Se é azul claro, azul escuro ou esverdeada? Quando ela aparece numa paisagem. É, geralmente, Maria Aparecida? É. Maria Aparecida, é o seguinte. Repete a pergunta. Maria Aparecida, gente, pergunta qual que é a cor ideal para se fazer uma água, né? Se é verde, se é azul, etc. Gente, primeira coisa, o que nós temos que pensar? A água é o quê? Responde aí você. Sim, a água, não,
Azul? Não, a água não é azul, não. Azul, ela vai ficar quando o céu estiver azul, tá? E ela vai refletir. Mas também vai refletir o céu azul nela, tá? Se ela estiver muito cheia. Porque se estiver mais vazio, não vai virar um espelho. Lembra disso? A água é um espelho, tá? Se tiver muito cheio o rio, a gente enxerga muito mais os reflexos. Se a água estiver muito rasa, a gente vai misturar um pouco do reflexo com o fundo do rio. Então, não existe essa questão a cor da água. A água é transparente. O que vai depender é muito do fundo do rio, a quantidade de água que está no rio e da vegetação que está em volta do rio. E da cor, ó, do céu, tá? Então, vamos lembrar, a água é um espelho. Se tiver pouca água, ela vai refletir mais o fundo. E eu ensino aí no DVD Cachoeiras, né? Que é um dos DVDs mais famosos que eu tenho, que hoje esses DVDs estão integrados às aulas online. E nas aulas online eu também ensino rio. Qual que é o nome? Ah, rio transparente, com água transparente, tá? Isso aí eu ensino, então é muito interessante. Percebam bem a cor da água que vocês vão colocar, gente. Eu vejo muita água azul. Água azul era no jardim de infância. Nós pegamos muita coisa lá do jardim de infância, ó, né? E trazemos para o hoje. Principalmente no desenho, na pintura. Vamos começar a pensar de uma nova forma, tá? A água vai depender do ambiente ali que está em volta dela, tá? E aí, Rafa? Tem mais aí? Deixa eu ver. Não, só essas perguntas. E aí eu posso dar um... Vou falar pro pessoal aí. Turma, obrigado. Toda segunda nós estaremos aqui, tá? Na live, respondendo algumas perguntas. Se você não fez uma pergunta agora e quiser deixar aí sua pergunta, pode mandar lá para o Rafael pelo Instagram, pelo contato, né, Rafa? contato@manecoaraujo.com.br, tá? Deixa lá sua pergunta que a gente responde. Pode escrever nos comentários da live também. Ou nos comentários aí da live, tá bom? É um prazer responder todos vocês, com todo o carinho que eu tenho por vocês. Obrigado. São vocês que me fazem estar aqui. Entende? E vou falar novamente aí a questão do Telegram. Enfatizando bem, os nossos grupos de WhatsApp estão sendo extinguidos. Porque estamos migrando todo mundo para o Telegram. Telegram é uma plataforma mais leve, parecida com o WhatsApp, tá? Hoje nós podemos administrar melhor e tem recursos muito melhores e mais profissionais. Então, é isso aí. Vamos aí aguardando, né, os próximos workshops online, tá? Fique de olho, fique atento. Entre em contato com a gente aí para vocês receberem as notificações. Alguma coisa mais, Rafa? A Andréia, ela escreveu uma coisa para você. Que ela entendeu sua resposta e que ela vê que você está conseguindo lidar com as duas situações. Em alguns lugares eles te chamam de professores e em um lugar eles te chamam de grande artista Maneco Araújo. E logo as duas coisas andam junto mesmo. E que você está de parabéns e que ela sente um grande orgulho de você. Obrigado, amor. Também sinto orgulho de você. Obrigado por estar nessa caminhada comigo aí, né? Vamos caminhar junto. Sabemos que não é fácil, né, aguentar um artista. Mas você está se saindo muito bem, tá? Obrigado por você. Você é uma grande professora também. Uma grande profissional. Né? Para quem não conhece, a André Aguilar é minha namorada e ela é professora de matemática, professora particular.
Então, parabéns pelo seu trabalho, estamos unidos aí, né? Porque atrás de um grande homem tem uma grande mulher, e isso é verdade, porque se não fosse o seu apoio, realmente talvez eu não estaria aqui agora, tá bom? Obrigado pelo carinho, agradeço a todos vocês aí pelo carinho também, tá? Estou próximo a vocês. Não ache que eu estou longe porque eu estou atrás aí dessa tela, do celular ou do computador, tá? Estou próximo a você, pergunte, se eu não responder, mande a mensagem, porque eu não vi. Mande a mensagem para o Rafael, em qualquer lugar, eu vou te responder com todo carinho. É lógico, eu vou responder o que eu souber, tá? O que eu não souber, eu vou responder não. Porque muitas vezes eu vejo informações desencontradas e erradas, tá? Mas às vezes as pessoas não têm culpa. Obrigado mais uma vez por você estar até agora aguentando o professor aqui. Até mais. Então até a próxima live.